Salve, salve galera BR, eu sou Cascudo Pescador. Sejam todos bem-vindos ao canal e a essa vídeo aula. No tutorial de hoje, eu vou ensinar aqui, na realidade, não vou nem estar tá ensinando, vou estar tá repassando, pessoal, a minha experiência, o meu conhecimento. Como fazer, né? Como corroer ela em casa mesmo, de forma prática, que você pode estar fazendo tranquilamente. Eu tenho duas placas aqui corroendo, eu tenho que fazer mais algumas aqui. Uma das placas aqui, pessoal, foi essa aqui que é um amplificador classe D com um CIRS de mais de 500 watts de potência que já está corroendo aqui. E a outra, deixa eu ver se vai estar, está tá aqui, ó, do lado, que foi esse transmissor de FM PLL de 10 watts. Vou deixar aqui do lado. Eu vou mostrar para vocês aqui. Ele está corroendo a do transmissor. Ele já está quase completa, pessoal. Olha lá. Podem ver, está quase completa. Muitos detalhes mesmo. Já está quase, já está quase pronto. E eu tenho essa outra aqui, do amplificador classe, do amplificador classe D, que já vai concluir também, né? Já faz tempo, eu mudei a solução agora de pouco para dar uma acelerada. Eu, eu fiz fiz duas formas. Esse essa placa do amplificador eu fiz de uma maneira e esse outro aqui, galera, eu fiz de outra maneira. Pode ver que essa aqui vai ficar mais detalhado, mais bonito, e essa aqui vai ficar um pouco mais feio, Ó, vai ficar falhas nessa placa, algumas, pequenas falhas que não comprometem o circuito, mas vai ficar. Eu vou deixar do lado aqui, que eu vou explicar, passar a, o meu conhecimento sobre isso, pessoal O que pode te ajudar aí bastante Eu sei que existem já muito conteúdo Demorei muito para trazer esse conteúdo aqui no canal para vocês Mas eu vou fazer um passo a passo bem bacana Eu tenho certeza que você vai conseguir fazer as melhores placas e circuitos para você, ok? Vocês viram, né, pessoal, que eu... Estou corroendo no ácido. Esse ácido é barato, caseiro, não precisa do percloreto. Eu tenho algumas dicas aqui para repassar para vocês. Daí eu vou passar lá no, no PC, galera, para mostrar melhor. Eu fiz aqui duas técnicas, pessoal. Aqui ele está invertido, mas é, lá no, no caso onde ele está corroendo é o seguinte: eu fiz o layout do amplificador classe D em papel liso. E o layout do transmissor PLL de 10 watts no papel sulfite normal? Aqui ele é invertido, está no liso. Aqui, papel sulfite aqui, você pode utilizar as duas formas para estar tá chegando ao resultado: faz um e faz outro. A gente vai utilizar a forma de repasse térmico, né? A gente vai pegar, vai colocar em cima do fenolite, por exemplo, o fenolite tá aqui, vou deixar essa do liso ali porque ele se passar o dedo ele sai o pó do toner nós vamos colocar então e vamos passar o ferro galera de preferência aquele ferro antigo Black Decker que eu utilizo um só para esse tipo de finalidade que ele vapor não é muito bom para esse tipo de técnica primeiramente o que, que você tem que fazer pessoal é justamente tá imprimindo layout e esse layout às vezes te prega peças ele é um pouco chato assim de você estar fazendo principalmente as medidas geralmente lá pessoal não vai ter as medidas para você estar imprimindo né? então ele fica um pouco chato às vezes você quer um, um projeto lá mas ele não tem não tem medidas eu vou repassar algumas dicas aqui galera para você estar deixando a medida bem certinho beleza vamos lá então que eu vou passar pro computador é um jogo bem rápido mesmo que a gente já volta aqui para tudo a parte prática bem na hora no computador nós vamos fazer o seguinte vocês podem ver que vários layouts que eu tenho disponível aqui eu escolhi alguns para fazer nós vamos abrir um documento no Word vamos criar um documento no padrão doc vocês podem ver aqui que minhas PCIs nos layouts eles já foram adicionados o maior problema é quando você pega um layout e esse esquema ele não tem medidas é o maior problema sim mas não é um problema tão grande, galera. Por exemplo, essas minhas placas elas vão ser feitas, né? No padrão, como é para ser, vão ser furadas, né? De um lado, e a gente passa o componente na parte lisa, sem o cobre. Às vezes você vai querer fazer diferente, e eu já mostro para vocês como mudar essa imagem para ela ficar. É para você fazer os componentes em cima do cobre, mas vamos lá, pessoal. Às vezes você não tem medida, por exemplo, aqui eu tinha uma placa, essa do meu transmissor, ela já estava na medida, era a única que estava nesse arquivo. A do amplificador classe D, ela não tinha as medidas, mas eu fiz a medida aqui, pessoal. Como assim, Cascudo Pescador? Como você consegue achar as medidas em, em layouts que não tem, esquemas que não tem, menção de medidas nenhum? No Office nós temos a régua a régua que vai medir o tamanho. Do, do da imagem de tudo que a gente for inserir aqui eu recomendo você fazer a impressão por ele por exemplo pessoal eu vou deixar no tamanho normal que é o padrão 100 aqui no Office no zoom 100 isso vai mudar de, de monitor para monitor mas ele, esse tamanho 100 é o tamanho praticamente real da folha de papel sulfite com o CI em mãos pessoal eu vou pegar esse CI aqui com o CI em mãos pessoal o que, que eu faço eu coloco ele aqui na tela para comparar. Vamos ver aqui, olha para ver se vai dar casamento dos terminais com a minha protoboard, board, beleza? Parece um pouco meio estranho assim, mas é uma forma de você tá deixando o layout no tamanho, porque para você não ter que imprimir centenas de vezes e ele ficar errado. Ó, coloca os terminais bem certinho, colocou ali. Casou os terminais, beleza Você vai achar já o tamanho da tua protoboard aqui na régua do Office É uma dica para quando não tem as medidas Outro, você pode usar os transistores Já que é protoboards que não tem, por exemplo, não tem se é isso aí Você pode pegar o transistor e medir ali ó. Se os terminais deixa eles bem retinhos, coloca Fechou o tamanho, beleza, protoboard está correta, no tamanho certo Acho algum componente, um trafo para colocar aqui, porque nem sempre elas são bem ajustadas, mas vai ficar bem certinho, galera. É meio assim, até meio estranho que não falei para vocês, mas é uma forma bem fácil de você estar tá vendo. Porque essas protoboards aqui, duas não tinham tamanho e eu consegui fazer, deixar elas no tamanho correto. Aqui deixa eu mostrar aqui para vocês: olha, do tamanho correto, fazendo esse procedimento que eu mostrei para vocês. Olha, você coloca aqui depois impresso. Fechou o pacote, pessoal, viu? Então, vamos lá. Essa é uma dica aqui para vocês. Agora vamos voltar ao PC. E aqui, pessoal, depois que você ajustou o tamanho bem certinho, nós vamos ir em imprimir, Vou apenas dar um Ctrl P, e nós vamos imprimir com uma impressora laser, nada de jato de tinta. Olha aqui, nós vamos, se for papel sulfite, nós vamos ir em propriedades, Deixa aí padrão da impressora. Se for papel, por exemplo, o papel que você for utilizar aí, é, papel liso, é, você vai ter que ver papel mais fino, um papel mais grosso. Eu recomendo utilizar um papel mais fino ainda do que o sulfite. É, e você escolhe aqui o padrão de impressão e envia a impressão, galera. Quando você quer soldar os componentes em cima da placa cobreada, nós vamos pegar o layout e vir em editar ele. Clica com o botão direito em cima lá da foto e editar ele. Pessoal, esse layout aqui para você estar tá soldando os componentes do outro lado da placa, do lado da placa lisa. Você faz os furos e solda do lado da placa lisa. Os terminais ele vai passar do outro lado da placa e vai aparecer na parte cobreada e você solda. Você quer soldar em cima nessa parte cobreada. O que, que você vem? Você vai vir aqui no Paint mesmo. Nós vamos vir na opção inverter horizontalmente. Por que pessoal? Ele não vai apenas girar assim de ponta cabeça, ele vai inverter. Então você deixa nessa opção, salva, para estar imprimindo. Passou dessa forma na protoboard, você pode soldar em cima dos terminais, é, os terminais em cima da protoboard mesmo. Um exemplo, galera, para vocês terem uma noção, é esse aqui. Ó. Se eu girar ele verticalmente, vai ficar nesse padrão. Vamos retroceder agora girando horizontalmente. Ele vai ficar da forma correta. Okay? Outro exemplo aqui é no, no caso do um amplificador que é esse aqui, olha, um formato, outro, calma aí, outro formato aqui, estão vendo? Aqui é os componentes vindo de trás da placa pessoal, Indo apenas os terminais passando dentro da placa, ok? Vamos lá então pessoal! Depois disso, agora a gente vai fazer a nossa protoboard, beleza? Depois de impresso a tua protoboard, nós vamos vir recortar. Meio no tamanho do nosso fenolite, do fenolite que nós vamos utilizar. Essa aqui, por exemplo, é uma fonte. Essa aqui é uma fonte de 45 por 45 de 10 amperes. Na verdade ele dá um pouco mais, é uma fonte chaveada. Nós vamos pegar agora aqui o nosso layout impresso, bonitinho. Com a impressora laser, deixar a tesoura do lado. Vamos pegar o nosso fenolite. Vamos ver o tamanho que ele vai ocupar aqui. O nosso fenolite. Nós vamos utilizar esse pedaço aqui. A gente encerra depois para poder utilizar em outros projetos. Porque aqui dá para fazer uma placa excelente para outro projeto. Vamos deixar isso aqui do lado. E vamos passar o bombril, pessoal. É extremamente importante a gente dar uma limpada na placa, tirar todas as impurezas aqui. É bom que até o, o produto corrói mais fácil. Nesse tempo aí você deixa o ferro esquentando. Como eu falei para vocês, é um ferro antigo que eu uso porque é o melhor. Nós vamos pegar aqui o nosso layout e o nosso E vamos centralizar ele, por isso que eu falei, recorte bem no corretinho para ele ficar bem centralizado. Ok pessoal, agora a gente vai passar aqui ah, O fenolito é meio torto mesmo Mas depois que ele vai Que você vai passando, ele vai endireitando Estão vendo? Ó? Ó, ele levanta Mas quando você aquece bem ele Com o passar do do Aquecimento e do tempo Ele vai Ele vai ficando retinho Então a passada De leve primeiro nele Para ele pegar em cima do Do fenolito aqui depois você vai passando com com força, pessoal. Deixa no mais quente. Vai passando com força. E já fica com um recipiente, galera, para você colocar esse fenolito inteiro na água. Depois que você molha, você já pode ir tirando o papel. Se você quiser utilizar no álcool, deixa de molho por um tempo. Vai dar uma fervida. Quando a trilha é bem espaçosa, ele fica bem bacana porque o papel não gruda no fenolite. Quando a trilha é muito pertinho, pessoal, tipo, por exemplo, no transmissor lá, ele fica mais chato que você tem que remover o papel com algum instrumento em alguns locais. Mas aqui você já pode ir tirando. Ó, tem, um, tem alguns lugares que ele não passou. Quando ele não passa muito bem, sinal que foi pouco calor. Se ele não ficar bom, você pode refazer, galera. Se eu ver que não ficar legal aqui, eu realmente vou refazer todo o processo. Olha, tá vendo que alguns lugares não pegou? Então eu posso estar refazendo esse processo novamente. Porque eu só vou gastar mais impressão. Vou mostrar aqui as formas que eu repassei para vocês. E dizer qual que é o melhor papel para você estar tá passando pessoal no Fenolite. Essa aqui é que eu tava fazendo agora de pouco Veja como ficou cheio de defeito, pessoal Fica com muito defeito mesmo Não é viável, tem que repassar tudo com caneta Se você não tiver caneta permanente, daí lascou-se Outra forma, pessoal, é utilizar um papel liso Um que tem papelaria dos dois lados Eu esqueci o nome desse papel Veja como que ele fica aqui é, só que aqui não deu tempo, né? Ele fica melhor, mas o mesmo tipo tem que rasgar esse excesso que fica aqui. Olha, não é eficiente também. Eu não gostei. Tá certo. Vou deixar do lado que eu já vou explicar um pouco para vocês. Essa é a placa que tava corroendo. Olha aqui, ela ficou boa, mas com alguns efeitos aqui que eu tive que corrigir. Dá para utilizar. Essa daqui ainda quebra o galho, pessoal. Essa aqui dá pra gente utilizar ainda. Essa não ficou tão ruim. Dá pra gente utilizar tranquilas aqui ainda. Uma outra forma, pessoal. Essa que você está vendo aqui, que ele fica menos efeito. É a forma que fica menos efeito. É lógico que em alguns lugares tem que passar a caneta permanente. Né? Não tem jeito. Mas ele fica bem mais feito. Bem melhor. E o papel utilizado. Que eu fiz o último aqui, que ficou bem feito, pessoal. É o papel para etiqueta. Como que é esse papel para etiqueta? Ele é um papel que você vai tirar de um lado, ele é um grude. E do outro é um papel bem liso, estão vendo? Tipo um papel quase seda, mais grosso. Você imprime nessa parte, você tira tudo grude. Em torno de 50 centavos que custa cada folha. Você tira esse grude e imprime na parte bem lisa. Que quando você for tirar do fenolite, ele não vai rasgar. Ele vai sair com facilidade, bem facinho, pessoal. Pra ficar bom, é só papel para etiqueta, olha, com menos efeito. Se você quiser passar caneta permanente por cima, beleza? Mas fica bem melhor do que essas outras opções, olha. Bem melhor, né, em vista esses outros aqui, 100%. E o nosso final aqui feito em papel sulfite é aqui, galera. Vamos ver se consigo dar um foco melhor. Dá pra gente utilizar, mas vai ter que fazer muitos reparos nessa placa aqui. Vamos lá, que eu vou preparar aqui o que suco, né? Então, galera, para corroer aqui, nós vamos pegar um recipiente de plástico, beleza? Também muito cuidado nessa hora. Nós vamos utilizar o vinagre de álcool, bem baratinho, mais comum. A gente encontra com uma facilidade grande nos mercados, né? O mais comum, o mais barato. Como a gente diz aqui, o de pobre, né? A gente vai colocar uma quantia aqui que vai cobrir a placa. Para a gente não desperdiçar muito, né? Você pode utilizar nas próximas vezes, pessoal. Tá certo? Pode utilizar nas próximas vezes o mesmo ácido. Eu utilizo e ele não dá problema nenhum. Agora nós vamos utilizar água oxigenada, vamos colocar uma quantidade aqui razoável. Aí. Beleza? Nesse modo aqui, pessoal, com essa solução do jeito que tá, sempre tem que guardar um pouquinho. Vai demorar em torno de 12 horas. Pra a gente acelerar esse processo, a gente vai colocar um outro produto também, que é água oxigenada, saiu a etiqueta aqui. Mas é água oxigenada de cabelo para descolorir o cabelo, para deixar o cabelo branco, né? A gente vai colocar uma quantia aqui. Olha. Aí, beleza, não coloca muito. Essa quantia. Nós vamos pegar e nós vamos dissolver essa outra água oxigenada dois tipos de água oxigenada e o vinagre, OK? Você vai ter uma corrosão aí de 4 a 5 horas, uma corrosão bem rápida. Vamos pegar um um negócio de plástico aqui, vamos ter que dissolver bastante aqui, dissolver todas essas bolinhas aqui, essas, essa essa água oxigenada de cabelo tem que dissolver tudo. Ele vai acelerar a formação então do nosso ácido, né, da da reação química com o cobre, espera uns 10 minutinhos até essa solução aqui ela dissolver bem, e ok. Pessoal, eu vou adiantar aqui e daqui a pouco eu volto com a placa pronta ali para a gente estar tá colocando aqui depois o final, ok. Se demorar muito aí, pessoal, eu lanço esse vídeo antes, não sei, vamos ver como quer ficar, beleza. Mas para vocês verem aqui que dá para fazer, se a gente quer puxar bem, a gente consegue fazer com uma trilha bem bem fina mesmo aqui dá para tá fazendo projetos bem bacanas, OK?